Vai dar uma solicitada. Beleza, então. Então tá bom, então. Morrendo, levando o chão pela perna, tá bom. Daqui a pouco nós vamos ajudar vocês aí. Daqui a pouco nós vamos ficar. Comprar Bloodhound, peraí. Tem alguém aí, pessoal, que quiser ir lá dar uma mão lá, que tiver meio de bobeira aí. Eu tô aguardando aqui em Xeracuz. Tá, tô chegando aí já. Espera aí, eu já vou chegar aí também, querido. Só um minutinho. Só comprar aqui tudo, refrigerante. Eu vou pegar o resto que eu tenho de coisa e já levo lá pra... Querido, dá uma mão aonde? Lá em Úrsula, lá. Em Úrsula, Beck. Dá uma mão pra mim lá em Úrsula. Tá, tô indo. Tô aqui em Gomorra. 3.500 que você quer então? 3.300. É, 3.300. É, só que eu vou ter que fazer duas viagens. Não, beleza então. Então é só isso aí, acho que aqui o silicato aqui o Dan leva. Entendeu? Eu tô aqui em Plutão, aqui aguardando vocês. Ô Dan, tá chegando aí já. Você não quer levar esse refrigerante também, que ficou aqui em Celestial Heaven? Eu passo pra você. O meu container não dá pra levar tudo. Tá, vocês querem que eu vou pra aí? É, se você tiver aqui mais em uma Titã. Não, mas peraí, tá não, aí, tá aqui. Não, eu acho que não compensa não, porque ele tá alimentador, decente. Até ele vir aqui, você tá duas viagens. Você vai lá todo cruzeiro. Ah, então eu faço as duas viagens. Eu faço as duas viagens. Fica na boa, eu faço as duas viagens. Tem mais alguma coisa que ele? Não, faz aí só. Vou perder uma alta dessa aqui, brincadeira. Por que tá perdendo a alta? Pera aí, o que tá acontecendo aí, pessoal? Ah, não. Ah, então, pera aí, então. Eu vou ir rapidão. Vamos. Tem quanto iPhone aí? 4. 3 iPhones. Tá aí, a gente tá em 4. Vamos com o Bolsonaro. Eu, claro, e quem mais aí? João, e quem mais? Tô com o mercador. Eu posso deixar tudo em suporte e vou pra aí, querido, se você quiser. Isso mesmo, pessoal, isso mesmo. Vamos fazer isso então. Vamos tomar casa de volta. Não dá pra ficar aqui. É rapidão aqui, nós já. A manutenção espera um pouquinho. Vamos lá dar um pego nesse cara. Tá, isso. Eu já tô chegando em sério. Eu gosto disso. Com açúcar agora, Federal Express aqui. Beleza então. O Dan também. Fala o seguinte, desloga os mercadores. Pode desloga os mercadores, depois faz isso aí. Coloca algum lugar aí, desloga os mercadores.
e logo os sites de combate aí, vamos pra lá. Vamos acabar com a festa. Beleza. Ok. Boa. Certo, já chega aí. Bem que por só esse Super Bunny aí é moleza, né? Conseguiu morrer tá um tomando ele cavalo. Ah, eu tô falando que ele é um. Boa. Ó, os dois A's aí, ó. O Beck e o Corinthians jogando sei lá, ó. Ó, era alguma coisa, entrou aí, hein? Ele não deixa nem chegar perto, sai correndo pra longe, aí de longe mesmo ele detona, né? Mas é que tem que ficar esperto, entendeu? Quando você vê que você chama cruzeiro, não para cruzeiro, se for batedor, tu não para cruzeiro, Ele pode parar aí a distância do balístico, por exemplo, e ir desviando e ir pra cima dele, Quando ele acionar cruzeiro, o seu cruzeiro já esfriou, tu aciona cruzeiro pra cima dele também. Na hora que ele cortar, ele vai cortar 4 atrás de você. Aí tu aciona cruzeiro e vai pra cima dele, entendeu? Tudo pra cima daquele Raptor lá, hein? Deixa eu parar, ele. A MT? A MT tá onde? Tá o Senna pra mim, deixa o Senna pra Senna. Mim. Deixa o Senna pra tô mim. Tô indo pro Senna. Pega aí. Não mata tudo não, hein. Deixa um pouco pra mim. Pô, não é melhor pegar o MT? O MT pra dar mais perto, cara. Mas o MT não aparece aqui. Bom. Foi cruzeiro, pouco antes. Pegando com a cena? Não, ela tentou atrapalhar uma cozinha, mas só que ela não conseguiu não. Foi em cima do MT, Tô no olho. Caraca, vai ser quantos? Vai. Que diabo desse cara foge, cara? Pessoal, só vai chegar. Já passa aí. Pulou. Pessoal. A Lena vai pro saco. A MT tá voltando. Voltou. Acho que caiu, acabou de passar o portal. Caiu só a capa aí, ó. Só a MT, ó. A MT tá em cima de... Pula de novo. Não, tá não. Voltou. Aí, ó. Eu tô na Helena, Tom. Não, eu tenho 1200, eu tô chegando perto dela. Parou, hein? Pra mim parou, hein? Vai fora. Já tirei o escudo dela. Descende. Tô saindo, Sai fora, tô saindo. Tô querendo sair. Tô saindo. Boa, descendo. Tchau! Olha fora. Thank you.
Ah, morri, mas levei um, rapaz. Tá pensando o quê?